mau procedimento e a intenção naquilo que faz. Entra sem desequilíbrio, não há equilíbrio que seja capaz. As leis da física falham e a crítica de qualquer lugar. Hoje eu sei se deter e deixar perpendicular. Eu já fui raspão do vinho, a folha solta a bailar ao vento, ferreio de sol no firmamento, a canção muda doce do corpo. Ainda guardo o calor do sol e assim eu até finalmente balancei de quem foi. Na boa conta, peso e medida, e só faz mal a quem me julgar e quem faz pouco de mim. Só funcionar, sim, já está aberta há muito. Doutor, ajuda-me aqui a quantos anos aqui está aberto? Diz-me uma coisa, isto tem muito negócio aqui de café? Faz muito negócio? Sim, temos sempre clientes e temos sempre movimento durante o dia. Mas eles jogam ao dominó, às cartas, vêm para aqui... Vêm para aqui, bebem umas bebidazinhas, jogam jogos, vêm ver jogos de futebol, vêm para ver jogos de futebol e discutir algumas delícias e mentiras, que é costume. É o costume, não é? Então, é isto, não é? Ó, Sr. Fernando, o senhor costuma vir muito ao café? Mas está reformado agora, é? Não, não vou apresentar. Apresentar não é reformado, não é? E então costuma vir muito aqui ao café, passar um bocadinho, não é? Sim, sim. Deixa o Luís, a gente faz aqui um bocadinho. Jogam as cartas. Jogam as cartas, o Daniel, vem umas partidas de futebol. E está por aqui um bocadinho, também temos que fazer uma coisinha para o azeite. Uma pergunta que eu vou fazer, o senhor que era o dono do Boa Volta, um jornal que havia cá na terra? Eu era o diretor do Boa Volta, tinha a sede na rua da Palha. Era. O tempo sou acolhido do Ávila e do... com o pessoal da farmácia, e então tínhamos um jornal que era o Boa Volta. Esse jornal saía todas as semanas ou alguma coisa? Não, esse era jornal quase diário. Era diário? Todos os dias tínhamos notícias para dar. Ah, era? O senhor ainda se lembra de alguma notícia? Não, claro. Notícias da gente mandar ao Porto Pipas ver uma foca que estava lá e não havia foca nenhuma. Sabe as brincadeiras que se fazia lá na... Isso fazia lá naquela rua da Palha. Mas isso era escrito mesmo numa folha de papel? Era papel, era um papel A4 e era escrito em lápis, que é para se poder apagar e tornar-me escrever outra vez. Ok, Sr. Fernando, obrigado então. Até uma próxima. A uva do...